Olá meus amigos, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Quem fala é o Daniel, é o criador desse canal. Hoje eu vim compartilhar com vocês a vida de um vendedor de rua quando está chovendo. Não é fácil, viu? Está chovendo bastante. E aí quando está essa chuva, a gente tem que ficar aqui dentro do carro, muita água mesmo caindo. A gente tem que estar esperando passar dias que não dá nem para você fazer nada, mas é a vida de um vendedor de rua, gente. Vamos ver ali as plantas e como tá chovendo. Mas antes desse vídeo começar, chama a vinheta. Então, gente, como eu falei para vocês, olha como tá o tempo. Tá chovendo bastante, caindo bastante água aqui, muitas plantinhas. Tirei até umas plantas aqui da chuva para não pegar. E aí a gente fica esperando a chuva passar. Enquanto isso, vai deixando aquele joinha para nós. Tá chovendo aí na região de vocês? Deixa nos comentários aqui embaixo como tá aí na sua região, se tá caindo água ou não. E aqui tá bastante água, viu? Muita, muita água mesmo. Tem que dar uma paradinha pra poeira, pra lavar a poeira. Nessa época do ano é assim mesmo, tá caindo muita água. Isso é de grande importância para vida e para a natureza. Certo, gente? Vida de um vendedor quando está chovendo.